Informamos aos nossos clientes que a loja fechará suas portas às 22 horas. Dirijam-se aos caixas, por favor. Desejamos a todos um feliz Natal. Ah, que dia. Isso não é nada, tem mais a caminho. Como assim mais? Vamos conferir as contas? Ah, não pode esperar até segunda-feira. Você acha que eu vou perder 2 dias de juros depois da alta de hoje? Acho que fizemos uma fortuna. Julie, são 10h30, véspera de Natal. Você nunca vai conseguir um carro forte. Eu acabei de telefonar. Vão passar aqui, prometeram. Eu tenho que fazer esse depósito. Não. Escute, eu faço as contas e guardo o dinheiro para você. E você vai pegar o meu carro, vai para casa passar a noite de Natal com seu filho. Deixa o dinheiro comigo. Amanhã eu vou para a Flórida. Muito bem, ninguém precisa de você aqui. Ei, obrigada. Mesmo. É a mamãe. O que está fazendo acordado? Você está esperando o Papai Noel? Estou. Escute, querido. Não deve tentar vê-lo esta noite. Se conseguir, ele vai se zangar. E vai se transformar num ogro. Um ogro? Isso mesmo. Mas se você for dormir, ele vai descer pela chaminé. Então eu já vou para a cama. A senhora telefona para conferir? Está bem, mas você precisa fechar os olhos. Os meus olhos já estão fechados. Mamãe está mandando um beijo estalar.